Um Minuto de Acréscimo, hoje com João Lourenço. O melhor Ué. perfil da CEPTT é? Ah, na moral, é o meu, mano. Na moral. <laughs> o na moral. pior perfil da CEPTT é? O seu. <risos> <risos> o maior bagre da história do Palmeiras é? Miguel Borja. Nossa. O maior craque da história do Palmeiras é? Da história do Palmeiras? Puta que pariu. Puta que pariu. Ademir da Guia. Boa. O maior tweet feito por João Lourenço na história foi? Ah, o de taquera tem um lugarzinho no meu coração. <laughs> Jogador que você mais gosta do atual elenco? Gustavo Gomes. Jogador mais subestimado do atual elenco? Subestimado do atual elenco... Caralho. Ah, na moral, piqueires, mano. Boa. A melhor música da mancha é? Do, a do Tim Maia, do... Vamos Não, viver. vai sacudir essa cidade, essa é O melhor pão de porco que você viu foi o Rodrigo Barnes, que fácil. E para finalizar, a Sociedade Esportiva Palmeiras está cada vez mais dando alegria ao seu povo. <laughs> Boa.